Usually this is pretty straightforward. We're just gonna sit here and wait until someone jumps into us. See, just like that. And another one, that was easy. Now at this point, I either have to help my friends or just wait hoping for someone else to jump. Which I don't think is gonna happen at all since we already killed two people. Bro, he just... Sup? Bro, I... We got it! Okay. I'm working on it. Eu acabei de matar um cara de boa. Policial? E ainda morreu pra mim. Tô com 15 de vida, tem um aqui embaixo na B já. O cara sabe que tomou um fã. Olha aqui, seu guarda, eu não sou faca, tomou. Tô entrando na porta. Só fora aí. Pô, chuta minha arma. Ah, quase fiz um 5K. Tem fora. Mas amor. Mais 2 mil. Os
últimos dois fora, C4 miolo, marca ali. Fire in the hole. Certo. Fora. Segura, né? Desceu o meio, desceu o meio. Tô valendo do outro laranja. Tu tá onde? Tô no dentro dele. Tá terra, cara.